Notícia urgente que chega de São Carlos, uma gestante morreu durante um incêndio que aconteceu nesta quinta-feira, a macro-região integrada em tempo real. Vamos falar então de volta aqui com o Vitor Gimenez, ele traz outras informações para a gente. Vitor. É isso, André, um triste fato na manhã de hoje, terminou na morte dessa jovem de apenas 23 anos, segundo informações que chegaram até a nossa equipe. Ela morreu, teve o corpo carbonizado durante um incêndio que ocorreu na manhã de hoje na residência onde ela morava, no bairro Presidente Collor. O marido dela esteve no local para ajudar, tentar tirar a esposa, mas infelizmente ele não conseguiu retirar e teve cerca de 80% do corpo queimado. Ele foi socorrido até a UPA do Cidade Araci e depois transferido até a Santa Casa de Araraquara, na unidade de queimados, para ter aí o socorro imediato sobre toda essa grave situação. André, nós estivemos no local, conversamos ali com alguns vizinhos e o que foi relatado é que por volta de 8 horas da manhã, os vizinhos escutaram essa mulher gritando e pedindo socorro. Eles foram até a casa e já encontrou um dos cômodos, que seria o quarto, já totalmente em chamas. Eles tentaram apagar o incêndio, tentaram ajudar a conter e tirar a vítima do local, mas o fogo se alastrou rapidamente e eles não conseguiram. No momento do incêndio, o marido não estava na casa. Ele havia saído rapidamente e voltou, e nessa volta ele encontrou toda a situação, que já estava ali com o incêndio dentro da residência, tentou ajudar a mulher e infelizmente ficou gravemente ferido com 80% do corpo queimado. Nós conversamos também com o sargento Poletti do Corpo de Bombeiros e ele falou sobre essa ocorrência. Vamos acompanhar. O corpo estava carbonizado e havia alguns escombros ainda sobre ela, inclusive pedaços aí de madeira, né, plástico aí que havia no ambiente. Então a perícia acabou de liberar para a gente fazer a retirada, então a gente iniciou agora a remoção desse corpo do local. André, conforme o sargento mencionou na entrevista para nós, ainda não se sabe quais foram as causas desse acidente. A perícia está no local para avaliar toda a situação. O corpo também ainda está dentro da residência para que seja feito os exames de praxe para tentar identificar o que pode ter causado esse incêndio. Inclusive, uma parte do telhado que estava ali, né, a parte do telhado desse quarto, ele cedeu. E aí o pessoal vai verificar agora se cedeu em cima dessa mulher, se foi a causa, inclusive, da morte dela. Tudo isso será investigado e apurado aqui na cidade de São Carlos. Mais um triste fato, viu, André? E conforme o próprio sargento, o fogo ficou concentrado somente em um dos quartos. Tudo será investigado e nós seguimos acompanhando aqui. Qualquer novidade, a gente informa o pessoal de casa, viu, André? Eu volto com você. Notícia, notícia triste mesmo, né, Vitor? Aí, essa gestante, infelizmente, morreu, teve o corpo carbonizado. O marido que chegou na casa tentou salvá-la, teve 80% do corpo queimado, está internado em estado grave nesse momento. Nossos sentimentos à família, a gente vai seguir acompanhando, atualizando qualquer novidade também no JC2. Obrigado, viu, Vitor?